Capricórnio, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Sua coragem será sua melhor aliada contra as pessoas que têm inveja de você. Você mostrará seus recursos com um sorriso. Você alcançará a sua melhor forma se deixar o passado para trás para sempre. Você precisa superar seus limites. Você se sentirá corajoso hoje. É hora de uma explicação complicada. Você está recuperando sua forma muscular. Você se sentirá mais leve e seus reflexos ficarão mais nítidos. Ação pura será o seu lema hoje. Mas você ainda precisa descansar e se recuperar. Seu corpo lhe mostrará o caminho a seguir. Ouça o que ele precisa para corrigir algumas deficiências minerais que possa ter. Humor. Você vai dar o melhor de si em seus relacionamentos. Seus conselhos serão úteis para as pessoas ao seu redor. Cumprir as regras em seu sentido mais amplo parecerá completamente utópico. Você precisa se destacar. Você se sentirá menos emotivo do que o normal. Isso lhe dá carta branca para fazer um balanço das coisas. Amor. Você sente que não tem controle suficiente sobre seu relacionamento ou sobre o curso de sua vida. Não se deixe levar por essa ideia, pois todos aprendem com as coisas inesperadas que surgem. Um telefonema ou e-mail inesperado interromperá seus planos e despertará sua necessidade de paixão. Aproveite a oportunidade para refletir sobre as coisas antes de tomar uma decisão radical demais. Você terá melhor chance e o maior sucesso se for fiel a si mesmo. Direto e genuíno, resista ao desejo de impressionar e você terá boa sorte. Dinheiro. Você verá as coisas com mais clareza sobre o dinheiro e suas contas do que sobre si mesmo. Não seja muito crítico. Um conflito de autoridade despertará seus instintos diplomáticos. Vá devagar no início. Não se deixe levar por arrependimentos inúteis. Seus esforços hoje estão apontando para a direção certa. Trabalho. As conversas que você terá com seus clientes e colegas de trabalho serão mais importantes do que você imagina. Seu fluxo de atividades será mais fácil de administrar, especialmente se encontrar pessoas que possam lhe dar apoio. Admitir seus erros o salvará de muitos problemas hoje. É hora de retificar a situação. Tenha um bom dia, Capricórnio. Até amanhã.